Do Ceará, nasceu em Quitaúz, iniciou seus primeiros estudos de violão com o pai. Mas em 73 ele ficou conhecido também como Aimoré e começou oficialmente sua carreira no primeiro Festival de Inverno de Campos de Jordão. Com vocês, Francisco Araújo. Meu Deus! Muito obrigado. Esse violão não toca, ele fala, né? A gente faz o possível para chegar até esse ponto onde você acaba de dizer. É muita bondade sua. Como é que é? Esse é um namoro, né? Um casamento, você e o violão. Tem uma história comprida, né? Amor à primeira vista, né? Eu diria que, e fazendo parte, em se tratando de arte, o amor é à primeira vista, porque a gente nasce. Quando a gente tem assim esse espírito de artista, acho que todo artista nasce com esse casamento já
premeditado, né? Eu diria. Já se espera. Você começou com teu pai, né? Foi com meu pai. Se teu pai não tocasse violão, você acha que você tocaria uma coisa que já era sua particular? Ou você acha que foi uma herança? Né? Eu acho que existe todo um contexto, assim, até mesmo de herança hereditária, né? Porque o meu pai era um violonista amador, quer dizer, não era um profissional, era um excelente músico, mas era um grande artista. E esse amor pela música, essa aproximação pela arte, justamente vem um pouco da influência do meu pai. Eu acho que se ele não tocasse violão, eu talvez fosse um músico assim, outro instrumento. Eu gostava muito da harpa, mas a gente não podia ter uma harpa na ocasião. E o instrumento mais próximo era o violão. Então foi por isso que eu me apaixonei e que me dedico até hoje. Francisco, você nasceu, você veio do Ceará, nasceu em Quitaúz. É uma cidade que você me contou que hoje já nem existe mais, já roubaram, já botaram para outro lugar. Como é que já mudou de nome? Como é que é? A tendência é se conurbar com Juazeiro e Crato, a zona do Cariri, que a gente chama no Ceará. Mas eu me criei em São Paulo, eu vim para cá muito criança, mas eu sou de família nordestina e eu amo São Paulo, acho que São Paulo é o Brasil. E eu me identifiquei com São Paulo, eu acho que não me identificaria com mais um outro estado, porque eu acho que São Paulo deu a mim tudo. Tudo aquilo que eu queria, né? Foi a minha pátria, acho que é a pátria de todo mundo, de todo brasileiro, de todo estrangeiro. Isso é inevitável, né? Você deixar de... Você tem que sair da sua cidade e ir para o grande centro, né? Rio, São Paulo, para tudo acontecer, né? Não tenha dúvida. São Paulo sempre acolheu muito bem nordestino. Ah, né? Sempre. Não só nordestino, São Paulo acolhe todo mundo, né? Principalmente os nordestinos. Olha, que apaixonado mesmo. Eu também sou baiano, mas sou apaixonado por essa terra. Adoro. O que você mais gosta de cantar? De tocar. Ou de tocar, aliás, desculpa. Bom, rapaz, isso é uma coisa... Falar nisso antes de você responder, já que eu troquei a palavra, certo. Você não sente falta da voz? Claro, aliás, você fez uma pergunta interessante. Eu, quando comecei, a primeira manifestação musical minha foi o canto, eu era cantor. Eu, quando criança, participei de programas de calouros, participei do programa de Silvio Santos, ganhei, fui até o Pacaembu, mas acontece que existe um período de transição de voz, né? E eu perdi a voz porque eu criei calo nas cordas vocais. E aí foi quando eu comecei a estudar violão seriamente. Mas eu comecei a cantar. Você ainda cantarola, nem que seja no banheiro, não vai não? Assim, dessa forma sim, mas eu não gosto de fazer inimigos, porque ultimamente eu canto mal. Duvido, isso é coisa de cearense humilde, isso é coisa de quem tem talento. Você hoje se apresenta... Na Sala Jardel Filho, no Centro Cultural de São Paulo. O Centro Cultural, todo mundo conhece, é na Estação Vergueiro do metrô, e às 21h30. É um recital de violão. Apenas hoje o recital? Não tem outros dias? Apenas hoje. Já teve um recital no MASP e infelizmente não deu para mim vir até esse programa, que eu estava com muita vontade de vir, mas é apenas hoje, às 21h30, no Centro Cultural. Uma honra nossa receber você aqui. Você assiste o dia a dia sempre? Assisto sempre. Aliás, foi uma surpresa que eu tive assim, muito agradável quando eu vim, que eu estava chegando aqui nos estúdios da TV Bandeirantes. A apresentadora, eu sou um fã incondicional dela, rapaz. A eu baby, assisto né? sempre, né? É uma pessoa muito simpática, muito carismática. Olha, baby, e você arrasou, também. Né? Mas você me perdoe, mas as mulheres é que enfeitam esse país e o mundo todo. Eu acho ela uma pessoa muito bonita. Desculpe, cearense com todo respeito. Que cearense safado, galanteador, você viu? Eu já dancei aqui, ó. Você também é um rapaz simpático, mas você é do que eu vi que para mulheres você vai perder. Francisco, eu vou te explorar um pouquinho. E para uma coisa, a Imoré... De onde veio esse nome Aimoré? Não, aliás, aí é um pequeno engano. Aimoré foi o meu professor. Como ele, eu sou descendente de índio, eu sou filho de nordestino, mas sou descendente de Guarani. Por isso que eu tenho essa cara assim, meia de chileno e tal. E Aimoré foi o meu professor. O nome dele era José Alves da Silva, mas ele era conhecido, como você acabou de dizer, Alice, houve um pequeno engano. Nos meus violonistas, como Aimoré, ele foi parceiro do garoto, aquele que fez essa bonita música. Mais tarde, o Chico Buarque de Holanda por Letra, gente humilde e tal. Ele era parceiro do garoto, mas ele era meu professor. Foi meu professor. Pois é, eu vou te explorar um pouquinho mais. Você tocaria mais uma música pra gente? Vou me despedir de você. Vamos convidar mais uma vez para aquela câmera ali, ó. Pois não. Convida as pessoas para te assistir hoje no recital. Pois não, eu gostaria mesmo que todas as pessoas, principalmente os afeiçoados do violão, né, esse instrumento tão brasileiro e tão íntimo de todos nós, que fosse ao Centro Cultural São Paulo, para dar aquele apoio para a gente, né? Porque o melhor apoio para um artista é a presença do público. Né? Muitíssimo obrigado, boa sorte no teu show.
E você tem esse compromisso hoje, o recital com Fernando Araújo, esse talentoso que veio de longe, mas que mora tão perto da gente. Trocou meu nome, Francisco. Francisco. Embolei tudo, tá vendo? Você me deixa nervoso. Foi elogiar bem, eu fiquei nervoso, tá vendo? Puxa vida. Mais uma. Os dois estão babando, assim, né? Ai, que coisa mais linda, que coisa linda, Francisco. Obrigado pelos elogios, olha, pode tocar para mim a noite inteira, fazer uma serenata que eu vou adorar.